A zagueira da seleção alemã Sofia Kleinherm aproveitou aí para usar Neymar como exemplo para comparar aí o futebol masculino e feminino. Ela engrandeceu o futebol feminino e afirmou que as mulheres praticam esporte de forma mais honesta que os homens. Em entrevista à revista Playboy, ela falou o seguinte: "Não é uma crítica aos homens, que alcançaram tal proporção de interesse que não podem permitir tudo a eles, mas nós conseguimos inspirar com o nosso futebol honesto. Acredito que nem sempre tiramos tanto proveito de certas situações. Não conheço nenhuma Neymar feminina, nenhuma jogadora que fique no chão 2 ou 3 minutos. E aí, meus amigos, declaração polêmica. Segundo Sofia Kleinherm, as mulheres jogam um futebol mais honesto em relação aos homens. Qual que é a sua opinião em relação à declaração da zagueira da seleção alemã? Comenta aí, beleza? Eu sou o Todd, seja muito bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. E nele vou te contar bastante coisa interessante. Reforço chegando lá na equipe do Bahia, Luan voltando ao Grêmio, vou te falar sobre Riyad Mahrez indo lá pro futebol árabe, vou te contar também sobre Harry Maguire, que não tá nada feliz com o técnico Erik ten Hag. O vídeo tá muito bom, só que antes eu tenho que te falar que ele é patrocinado pelo aplicativo OneFootball. Logo quando você baixa ele, você escolhe seu time do coração e também os campeonatos que você quer acompanhar. Lá você vai sempre receber notícias em tempo real pra ficar muito bem antenado em relação a esse esporte maravilhoso que nós tanto amamos. Lá você consegue acompanhar os melhores momentos do Brasileirão Séries A e B, também da Copa Sul-Americana e da Libertadores. Tá esperando o quê? Vou deixar o link dele na descrição para você poder baixar totalmente de graça. E agora, sem mais enrolações, solta a intro! Bahia acertou a contratação do lateral Camilo Cândido, que estava jogando pelo Nacional, e ele já deve ser anunciado a qualquer momento. Inclusive, Camilo já está lá desde o final de semana. O jogador chega inicialmente por empréstimo e depois o Bahia terá opção de compra. Ele já poderá fazer a sua estreia no sábado contra o Corinthians pelo Brasileirão. Quem também pode chegar lá é Léo Cittadini. As tratativas já estão bem avançadas e caso a negociação se concretize nessa semana, ele pode ser mais um a fazer a sua estreia contra o Timão. Outro que também deve estrear no próximo final de semana é Gilberto. Ele já está apto para jogar e será relacionado. Arthur Vidal fez a sua estreia pelo Atlético Paranaense nesse fim de semana e após a vitória sobre o Bahia por 2-0, ele aproveitou para cutucar seu ex-técnico Jorge Sampaoli. "Eu me sinto muito feliz em jogar, sempre estive preparado. Somente tive um técnico, um perdedor que não sabe apreciar jogadores. Mas isso já ficou para trás." Lembrando a vocês que Arthur Vidal perdeu muito espaço após a chegada de Sampaoli no Flamengo e não jogava desde o dia 8 de junho. E aí, meus amigos, o que vocês acharam dessa declaração do Arthur Vidal em relação a Sampaoli, chamando o técnico de perdedor? Lembrando que eles já tiveram aí um convívio muito bom na seleção chilena, teve título e tudo mais, só que o convívio deles lá no Flamengo não foi dos melhores e o Vidal realmente, ó, tá pistola com o técnico. O portal GE informou que o Grêmio conseguiu superar algumas divergências a respeito do retorno de Luan, já que a sua chegada não era um consenso no clube. E agora, então, eles estão muito perto de anunciá-lo como novo reforço para o restante da temporada. O atacante, que ganha R$800 mil mensais lá no Corinthians, aceitou uma bela redução salarial e, por isso, sua volta se tornou viável. Agora o time gaúcho só espera a liberação do Timão para concretizar o negócio. E aí, meus amigos, vocês acham aí que Renato Gaúcho vai conseguir recuperar o bom futebol do Luan? O que você espera do atacante se realmente for confirmado esse retorno dele lá para o Grêmio? Fala é! Palmeiras foi atrás do volante Fernando e apresentou uma oferta de empréstimo ao Sevilha. Isso daí foi informado pelo jornalista Jorge Nicola. O time espanhol, no entanto, recusou a oferta e avisou que a única possibilidade de Fernando sair é em definitivo, já que ele é considerado peça importante no elenco. Lembrando que ele vai completar 36 anos no dia 25 de julho e ele tem apenas mais um ano de contrato com o Sevilha. Ou seja, em janeiro já poderá assinar com outro clube para sair totalmente gratuito. Agora resta saber se o Palmeiras tá disposto a fazer um investimento para trazê-lo, né? Ainda mais porque no que vem pode fazer uma proposta por pré-contrato e trazer sem custos. Vamos ver aí quais serão os próximos passos do Alviverde nessa negociação. Na sua opinião, torcedor palmeirense, o que você acha aí do Fernando podendo pintar como novo reforço? Fala é!
Agora, rapidão, queria te pedir aquela moral pra você deixar o like no vídeo, se inscrever no canal e também ativar o sininho. Aqui tem vídeos novos todos os dias pra sempre te deixar bem informado em relação ao mundo do futebol. Vou deixar na descrição o link das minhas redes sociais, junto também com o link dos outros canais que eu tenho aqui no YouTube. Te convido a conhecer o conteúdo e se você gostar, eu te convido a se inscrever. Erik Ten Hag informou a Harry Maguire que ele não será mais o capitão do Manchester United. E o jogador se mostrou bem chateado com isso ao escrever o seguinte: após discussões com o técnico hoje, ele me informou que está mudando o capitão. Ele apontou suas razões e mesmo que eu esteja pessoalmente extremamente desapontado, eu vou continuar a dar o meu melhor toda vez que vestir essa camisa. O Manchester, por sua vez, também já comunicou a mudança na braçadeira de forma oficial e informou que em breve vai anunciar o herdeiro da faixa de capitão, que de acordo com a imprensa inglesa será Bruno Fernandes. O jornal The Sun informou que Maguire está furioso com o clube e está pensando em deixar o time ainda nessa janela por conta dessa decisão. Newcastle, West Ham, Tottenham e Chelsea seriam os clubes de olho na possível transferência. É, meus amigos, o United tá ligeiro. Os caras querem se livrar do Harry Maguire, que inclusive teve um aumento salarial alguns dias atrás, né? Então os caras estão tentando forçar, não forçando, uma saída dele, né? Retiraram aí a braçadeira, sabem que ele vai ficar pistola, sabem agora que ele pode forçar uma saída e estão aí com muita calma, vendo se quem sabe ele realmente vaza da equipe, né? O Maguire veio perdendo muito espaço, ele é um jogador muito contestado lá no United, por muitos considerado uma das piores contratações aí da história do clube. Realmente ele tem muitas e muitas falhas lá e parece que o psicológico dele nem deixa ele conseguir voltar a ser aquele jogador da época do Leicester City. E eu acho, sinceramente, que seria uma ótima para ele uma mudança de ares. Vamos ver se agora, com essa remoção da braçadeira de capitão aí do braço dele, né, se ele vai topar e ir embora do clube, já que ele está bem chateado. Dos times que eu falei aqui, ó, Newcastle, West Ham, Tottenham e Chelsea, qual você acha que precisa de um jogador como Harry Maguire? Fala é. A Arábia está contratando muitos jogadores e agora quem pode pintar lá também é Riyad Mahrez. Inclusive o jornal The Athletic hoje informou que o Al Ahly é o time interessado no jogador e eles já ofereceram a Mahrez um salário anual de 29 milhões de euros. O jogador, por sua vez, já teria acertado os termos pessoais com os árabes, que agora pretendem oferecer 35 milhões de euros ao City pela sua contratação. Uma reunião entre o jogador e a diretoria do Citizens deve acontecer ainda hoje a respeito do seu futuro. Meus amigos, a imprensa inglesa inclusive fala que o City já está de olho no mercado em busca de um ponta para o lugar do Riyad Mahrez. Vamos ver como é que vai terminar essa reunião e se realmente ele vai ser mais um jogador a ir lá para a Liga Saudita. Inclusive, se ele realmente for lá para o Al Ahly, vai jogar ao lado de Eduardo Mendy, ao lado também de Roberto Firmino. Mas o que eu quero perguntar é o seguinte: se o City está no mercado em busca de um jogador para repor a saída de Riyad Mahrez, que nome que você acha que seria bem interessante para chegar lá no clube? Fala é. Paris Saint-Germain segue insistindo em ter Bernardo Silva e enviou ao City uma oferta. O jornalista Santi Aona, do portal Footmercato, informou que os Citizens já têm uma oferta em mãos e recusaram, pois eles consideraram o valor muito baixo. PSG avisou que está disposto a incluir Donnarumma, Verratti ou Kimpembe como parte do pagamento, mas isso também foi recusado pelo City, que pede no mínimo 80 milhões de euros pelo português. Barcelona e Al Hilal são outros clubes interessados. O Footmercato também informou que o agente Jorge Mendes, né, o empresário aí do Bernardo Silva, tá fazendo de tudo para convencer o City a vendê-lo para o Paris Saint-Germain, já que ele acredita que lá seria um ótimo lugar para o Bernardo Silva se desenvolver mais ainda, né? Ainda mais porque Messi foi embora, o Mbappé também tende a sair, né? Se não for agora, ele vai embora no que vem, e o Bernardo Silva poderia ser um dos nomes muito importantes para esse projeto futuro. E além de tudo, né, o diretor Luiz Campos gosta muito do português por conta da época que eles trabalharam juntos lá no Mônaco. Vamos ver qual vai ser o desfecho da novela Bernardo Silva. Newcastle quer um reforço de peso para seu ataque e foi com tudo para tirar Kvyat Kvaratskhelia do Napoli. O jornal Corriere dello Sport informou que os Magpies apresentaram uma oferta de 95 milhões de euros pelo atacante, porém tudo indica que ela será rejeitada, já que o presidente Aurelio De Laurentiis afirma que o jogador vale mais.
Newcastle já estuda internamente melhorar os valores para uma segunda proposta, pois a ideia é trazê-lo para o lugar de Alan Saint-Maximin, que está negociando a sua ida para o Al Ahly lá da Arábia Saudita. Kvisha Kvaratskhelia, na sua última temporada, marcou 14 gols e deu 17 assistências em 43 partidas pelo Napoli. E vale a pena lembrar que ele foi comprado pelos italianos em julho do ano passado por apenas 11 milhões e meio de euros. É, meus amigos, imaginem só que Kvisha Kvaratskhelia lá no Newcastle. Um time que vem se mostrando muito interessante desde que foi comprado, né? Tem contratado reforços pontuais, jogadores aí que estão se destacando bastante e que ajudaram muito o Newcastle a conseguir uma vaga para a Liga dos Campeões. Imagina só agora eles poderem contar com Kvaratskhelia. Eu quero saber a sua opinião em relação a isso, sobre o valor oferecido, 95 milhões. Vocês acham que realmente o valor é baixo pelo futebol do atacante, como diz aí o presidente Aurélio de Laurentiis, ou vocês acham aí que esse valor já tá ótimo? Comenta aí, você queria ver o Kvisha Kvaratskhelia mais um tempo ficando lá no Napoli ou que ele viesse pra Premier League jogar pelo Newcastle? Fala aí, beleza? Tamo junto, valeu, até o próximo vídeo e falou! It's gonna be a long night.